Ora, aí está, mais um concerto My Way. Mas afinal de contas, o que é isto do concerto My Way? Para mim é um sonho tornado realidade. E quando as pessoas saem do espetáculo e se nos dirigem dizendo que comparam este My Way Big Casino aos melhores espetáculos da Europa, da Broadway, de Portugal, nós ficamos naturalmente muito sensibilizados, muito contentes, porque é sinal que o nosso trabalho está a ser bem feito. Mas nada melhor do que saber dos artistas, daqueles que pisam o palco em nome do projeto My Way, para saber, afinal de contas, o que é isto de My Way Big Casino. O que é que você vai poder ver no próximo espetáculo My Way? Vamos saber a opinião de quem participa no grande concerto My Way. O concerto My Way é uma junção de vários talentos que se completam. Eu acho que tem músicas que todos gostam, músicas intemporais que ouvimos há 20 anos atrás e continuamos a ouvir hoje, e são temas imortais também, que nunca vamos chatear-nos de ouvir. E acho que foram temas muito bem escolhidos, uma equipe muito bem escolhida, e só indo aos concertos é que vocês podem saber mais. O espetáculo My Way é um espetáculo com muito trabalho, mas é um espetáculo que pode estar em qualquer sala mundial. É um espetáculo que só está ao alcance dos melhores. E nós temos uma equipa ao melhor nível. E ver na cara das pessoas que elas realmente estão a gostar daquilo que estão a ouvir. O concerto My Way é uma experiência muito gratificante. É o convívio com vários músicos, o trabalho, a dedicação de todos eles na construção de um espetáculo que leva alegria a muitas pessoas. Como é que defino o concerto My Way? Foi como uma pedrada no charco da minha vida musical. Concerto My Way é fantástico, é mesmo muito bom. E felizmente eu tenho a oportunidade de contactar com as pessoas da plateia e é muito bom receber elogios da parte deles, quer dizer que o nosso trabalho foi bem feito e isso é muito gratificante para nós, músicos. É muito bom. Como defino o concerto My Way? Espetacular. É isso que eu posso dizer. E trabalhar nele significou muito para mim. O concerto My Way é uma experiência muito gratificante e acredito que seja uma noite muito bem passada para os espectadores. É um concerto diferente, é um concerto mágico. É um concerto em que nós vemos toda a gente a cantar, toda a gente a bater palmas de braços no ar, toda a gente a sorrir. É realmente muito bom. Como é que eu defino o concerto My Way? Eu não utilizava bem o conceito de concerto, definiria antes como espetáculo My Way. E ao longo de 2 horas o público vai poder recuar no tempo, ou ouvir e recordar músicas da sua juventude. Vai poder ainda também fazer uma pequena viagem por vários países com as músicas de cantores bem conceituados estrangeiros. E acima de tudo vão passar 2 horas felizes porque o concerto My Way torna assim as pessoas. O concerto My Way, eu defino como um concerto de elevados patamares de qualidade. Um concerto em que, pela resposta que o público tem dado, e ainda não encontrei uma pessoa que, no final do concerto, me dissesse que, eu gostei do concerto, tipo aquele, ok, gostei, não me convides mais, não me chames mais para isto. Não, as pessoas dão sempre elevadíssimos elogios e que gostariam de lá voltar. Ora, eu penso que isto diz muito, ou se calhar até diz tudo, sobre o concerto My Way, e é um desafio que eu lanço àqueles que nos ouvem, para que possam, numa próxima oportunidade. 2016 será um ano em que teremos muitos mais concertos My Way para fazer. Lance este desafio, este repto às pessoas que nos ouvem, que apareçam num concerto My Way, porque por certo que irão dar por bem empregue o pequeno valor que tem que dar para assistir a um espetáculo desta dimensão. And it is my...